Cleberson. Cleberson. Diga. Eu tô com uma dor de cabeça, viu? O que que aconteceu? Dor de cabeça? Tô com dor de cabeça. Não sei. Por que será que você tá com dor de cabeça? Não sei. O que que aconteceu? Eu acho que eu não preciso examinar muito pra descobrir o que que foi. O que que aconteceu? Não sei, você andou arrumando briga no ponto de ônibus? Não, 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 foi na cozinha lá foi em casa. Foi na cozinha? Áurea andou refeitando. Fazer um espeto. Foi, fazer um espeto? De quê? De gato e a Áurea, ai, a Áurea deu um jeito. Ai, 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 ai. Ô, beleza. Boa tarde! Olá, muito boa tarde, iniciando mais uma live. Semana passada nós faíamos. É. Mas hoje nós temos aqui. Tava os dois de férias. Não é bem assim, mas... É, na verdade a gente depois vai contar uma história pra vocês. Pois é. Bom, nós já iniciamos pedindo para que vocês compartilhem a live, para que ative o... Sininho de notificação, é isso aí. Compartilhem o canal da Tecla Center, se inscrevam, tá? Para você, se inscreva, né? Você que não é inscrito ainda. E compartilhe com seus amigos. Aproveita para já iniciar a live falando que a Tecla Center está com muitas promoções. Nosso site está assim de promoções, tá bom? Estamos aí prontos para te atender, esclarecer suas dúvidas, sugerir a melhor opção e te ajudar a realizar a escolha do melhor instrumento. Do melhor instrumento para alegrar o coração dele, da família e de todo mundo. É isso aí. Eu tava precisando de um teclado. Qual que você me sugere? Eu? Para você? Você não me fala o Ketro, né? Lançamento exclusivo que está chegando. Mas analisa bem. Para um músico do teu perfil, menos que Ketro, não serve. Eu até escrevi, digo assim, olha, tá chegando meu Ferrari. Lamborghini. É... E é o teclado, hein? Italiano, com a estrutura do instrumento, um negócio surreal. E é isso aí. Em breve a gente vai estar apresentando para vocês aí o Ketron. Eu acredito que vai ser o Event, né? Que é o... Event. Event. Bichete, e aí, né? Nós vamos fazer nós dois o Event. O Event. É. Você vai tocar e eu vou fazer balé. Eu já trouxe meu coletezinho rosa... E aí o pessoal está participando do chat ali, já está com algumas perguntas. Aos poucos vão entrando aqui a turminha, mas nós estamos com 23 pessoas online. Online? É. Até o Edgar? Até o Edgar. Aê, beleza. O Edgar, a Dalila Maria, Slay, Sônia Flor, como sempre, um beijão. Né? E Sônia Vidal, também um beijão. A Sônia, todas as Sônias. Enfim, tem gente pra caramba aqui. Inclusive, tem uma pessoa que eu acho que ela é até um pouco familiar para você, uma tal de Áurea. Áurea Ulick, não sei. Áurea, eu tenho aquele esquema, né? Áurea é uma coisa de ouro, uma coisa levada especial. Né? Estou vendo que você está tentando garantir a janta. Eu garanti a janta. Vou chegar em casa, aquela janta, aquela alegria. Beijo, minha linda. Pessoal, ó, a Carminha Salles está falando que já deixou o like. Muito obrigado, é isso aí. E eu peço para que todos deixem o like lá também, para criar engajamento lá no YouTube. O YouTube sugerir a nossa página para outras pessoas. E se cada um de vocês compartilhar com pelo menos uma pessoa, já vai dar o dobro de pessoas assistindo. E assim vai, né? Ó, então, vamos tocar porque... Eu até vou dizer uma coisa para você, ó. O que você lembra com isso aqui para você? Ó, vamos de novo. Não, posso falar pra você, é real. O que você me lembra? Você não vai me dizer que é blu, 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 blu. É, tá parecendo um caminhão meio com motor um pouco defeito. Quatro vezes você começa. Não, posso falar o que você me lembra? É. Isso aí me lembra Danoninho. Você trouxe um Danoninho pra mim? Não, mas me lembra. Você trouxe um Danoninho? Aê, ó! Atenção, 3, 4. Música.
Esse olha, foi o verdadeiro, hein? É verdade. Esse foi o assobio verdadeiro. Boa. Esse foi o verdadeiro. Eu baixei esse o volume foi aquele aqui. Armado, né? Aquele pessoal que ficou dizendo assim, escute, como é que funciona esse assobio? Assobio é assim, ó. Eu assobio aqui, manda mensagem lá para o celular manda novamente para a torre envia para nós aqui, para o microfone. É uma coisa básica. É uma coisinha simples, assim. Nada muito complexo. Ai, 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 ai. Oi, a live. Aí, ó. Gostei. Pode dizer que a live tá boa. A Celina tá perguntando se a live vai começar às 18 horas. Eu tô escrevendo aqui pra ela, a live já começou. Ah, Celina! 15 horas sempre! Olha, toda a turma tá ali, ó. A live já começou, Celina! A live Celina. Já tá em casa! Ai, ai, ai. Você sabe que na semana passada a gente não fez a live, então não. Sim, pode é dizer verdade. A semana passada. A semana retrasada, a gente terminou com aquela música, eu tinha dito, olha, vamos fazer uma homenagem e tal, para paz no mundo, aquela coisa toda. Cleberson Mendes, Maestro Pacheco. Que e na verdade a música, eu toquei Imagine. Imagine. A Sônia Flor fez aquela, tá fazendo aquela, sabe? Ela prepara, edita, tudo, é um negócio maravilhoso. Sem dúvida. Mas... não era a Imagine que eu queria tocar. Eu imagino. O tema era aquele, não, vamos lá. Gente. O tema era esse aqui, ó. Tá bom, tá bom, tá bom, tá bom, tá bom, tá bom. Parou. Agora eu vou te interromper. Esse tema, se ele estiver assistindo, eu não sei, mas se ele estiver assistindo, eu vou oferecer ao Maicon. Michael, Michael Jackson. Não. Não, não, é Michael Tubenson. Tubenson, é isso aí. Aí, Michael Tubenson, Curitiba. Michael Tubenson, lá em Curitiba. Lá em Curitiba, não sei se ele está, mas é isso aí. Se ele estiver, essa música vai para ele. Então, agora sim, vai dar. Thank you.
Heal the World. Curar essa, o mundo. Essa música, ela, eu não canso de ouvir essa música. É linda demais. Essa música, ela é linda. A sim. Parte que mais mexe comigo, assim, que eu gosto, é exatamente essa. É, tá, é, tá, tá, tá. Não, não, isso é genial, né? Aqui tem uma quarta aqui que não, fica não, esperando, é camarada. Ó. Baixada aqui, é contrabaixo. Não, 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 mas cá pra nós também. Você é metidinho, né? Pra que fazer um desgrama do acompanhamento difícil desse aí? Não se viu? Não, se viu o efeito que isto me gera? Vi. Cacófago. Eu sou do tempo do cacófago. Efeito que isso me gera. O efeito pista, que isto me gera. É, né? Tô vendo. Mas tem um tema, Cleberson Mendes, me permita. Tem um tema que dá para usar esse tipo. Viu aí, ó? Que isto me gera. Oh, idiota, né? A diretoria de áudio e vídeo ali tá. Ai, ai, vai, pode tem falar. Tema, pô, tem um tema que é de chorar. Atenção, preparem os lenços aí. Vamos ver se eu consigo me concentrar para fazer esse arpejo no tema. Esse tema é demais. É. Ah. Vai. Não, eu ia comentar que. Fizeram um comentário aqui agora, um comentário, ó. Fizeram um comentário. O Vitor, ele é do mal, cara. Você falou lá no português, o Trisqueira já caiu na gargalhada lá do outro lado. É, vamos lá. Victor Valentim, por isso ele é Valentim. Olha, depois, se você puder atender o meu amigo Rony Machado, quero deixar um abraço para ele, Rony Machado. Ele comentou aqui o seguinte: boa tarde, que Deus abençoe a vida de vocês. Amém. É sempre maravilhoso trabalhar ao som, né? Da nossa apresentação. Agradeço aí o elogio. E se puderem agradecê-los, ia, ó, camarada, chiquérrimo. Sim, tem um... É, se tocassem a música El Mundo. Putz, então eu vou deixar isso aí pra você, é óbvio. Não, não, tá nós bom? Dois juntos. É, e outra coisa, um pouquinho antes aqui, comentaram que esse mês é o mês de aniversário do Charlie Chaplin. De quem? Do Chaplin. O aniversário já vai chegar daqui um pouquinho, calma. É, então, e aí. Não, respira fundo. 16 de abril, como já vai chegar? Hã? Não, já vai chegar. Chegou já, então. É, então. Já foi, né? Então, mas aí ele pediu que, se possível, a gente tocasse a música Smile. Qual? A Smile. É. Pô, vou lembrar dela. Vamos ver, se der tempo, a gente faz aí o vai. Que der, tá bom? Pra atender vocês aí. Thank you.
Bom demais. Atendido rapidamente o pedido lá do nosso amigo. Eita, eu sou ruim demais para decorar nome, meu Deus do céu. Enfim, o Rony, é isso aí. Não tem jeito. Esse é um tema que não tem jeito. É, não, e é verdade. Esse é um tema que não tem jeito. Mesmo fazendo o tempo que a gente não toca, só lembrar dele já é um negócio maravilhoso. Mas é lindo. Mas né? Tem outro aqui, ó. Aquele que eu te comentei. Olha que lindo isso. Você sempre dando um jeitinho de escolher uns temas especiais com uns acordes complicados. Ai, ai, ai. Ó, a Lívia Mari está pedindo para mandar os parabéns para o Rony. Rony pianista, que completou 21 anos ontem. É, também teve um outro comentário aqui. É, agora nós estamos com 33, Sônia. Eu vi aqui uma Sônia 33.
Grande abraço, Sônia, brincadeira. É, cadê? Vamos lá. Chama a Sônia 33. Cadê? Eu vi um outro comentário aqui que eu queria falar, rapaz, agora passou. Por isso que eu não gosto de perder a oportunidade. Então eu vou mandar os abraços. Vamos lá, vai. Depois eu procuro de novo. Vai lá. Quero mandar um abraço especial para Caleidoscópio Literário. O Caleidoscópio Literário, participando da nossa live. Depois ele tem que escrever qual é o nome certo dele, porque aqui provavelmente é um, né, Caleidoscópio Literário. Quero deixar o meu abraço para uma pessoa que eu ainda não mandei abraço para ela aqui. Ela e o esposo, que é a Elandra e o Júnior. Dois músicos fantásticos. Inclusive o Júnior, que também toca tuba, ele toca violão sete cordas demais, demais. E é muito, são um casal muito bacana. Não tive o prazer de conhecê-los pessoalmente, mas já conversei com eles. São muito bacanas. E ela mandou aqui uma mensagem, então eu queria aproveitar para deixar o meu abraço, um beijão para vocês aí. Pronto. Cecílio Fortes. Grande Cecílio. Edilberto. Hamilton Araújo e o Joãozinho Camargo. Joãozinho Camargo tem um canal. Se o Joãozinho está participando, Joãozinho, escreve teu canal ali no chat para o pessoal ir procurar. Seria o Bosco? Hã? João Bosco? Não, não. Joãozinho Camargo. Ah, Joãozinho o João Camargo, Bosco é o novo. Tá. O João Bosco já tem casa. É, ele João tá aí. Bosco é. O que é isso? Ele tá aqui. Eu tô passando aqui os caras que são, né, que são novício na parada, né? Então, vamos começar com os aniversários? Aniversário? Quem vai fazer aniversário hoje? Vamos, quem claro. Quem tá no aniversário? Quem que você falou ali? Não, é comentário do aniversário do Chaplin. Tá. Né? É, esse por mês isso tivemos, o Smile. Teve o aniversário da minha irmã. Sim. Tá bom. Já tá registrado. A Josi. E quem mais? Tem o nosso... Diretor executivo do Céu. O Céu, Gustavo. Exato. Aí, Gustavo! É isso aí. Quem também mais? Tá de aniversário hoje. Já mandei uma mensagem às 13h15 da manhã para ele ficar feliz, né? Ele eu tá imagino. Conseguiu pegar no sono, daí ele... Esses caras não desligam o telefone à noite, eles ficam ali e tal, aquele sinal todo. Quem que vai ligar às 13h15 da manhã? Ulrich. Se bobear da piscina, então, né? Que eu tenho anotado o Gustavo, de aniversário. Ok. Então... Então... aniversário no mês de abril, então, incluindo o Gustavo. É isso aí. Parabéns. Respira fundo, porque nós estamos naquele esquema de ter que fazer um comentário e um aviso, né? Um comentário e um aviso. Pois é. Eu vou fazer um comentário e um aviso. Isso. Estraga a festa, cara. Ai, ai, ai. Bom, tá vendo uma série de mudanças na Tecla Center? Principalmente mudança de sede. E essa sede que a gente está aqui vai ser entregue. Então, até a gente determinar quando que a gente vai reiniciar a nossa live, nós vamos ter que dar um tempo. Porque piano não é fácil de levar lá para casa para gravar. Não. Eu até levaria para casa do Cleberson Mendes.
Ah, eu daria um jeito de fazer caber. Mas aí eu ficaria sozinho, porque você estaria lá em Sorocaba daí, né? Pois é. Então, como a Tecla Center está indo para Sorocaba, longe, a gente vai ter que fazer um levantamento topográfico, cadavérico, cultural, para ver aonde a gente vai fazer a nossa live. Então, a gente vai dar um tempo agora para que a gente consiga descobrir o que nós vamos fazer. E essas lembranças... nos trazem sempre lembranças. Você sabe o que é lembranças? É algo que a gente lembra. Que começa com L. L-E-M. Se entende, né? Lembranças. E as nossas lembranças de como começou a live, como a gente começou essa parceria Pichaco-Pacheco. No começo era Caracu, mas pegou mal. Não foi bem esse troço, né? Porque... eu queria ser o cara. Eu disse que eu sou o cara, daí não, não. Um negócio estranho. Eu sou o cara e ele é o Kleberson. Muito obrigado. Muito obrigado. E aí o nosso histórico, o nosso histórico tem uma série de músicas como aquelas que a gente fez da abertura. Todas aquelas músicas foram músicas que a gente se divertiu muito. Por quê? Porque houve uma mescla musical. Você viu que lindo isso? Você é chique demais. Não. Você é chique. Só porque eu trago chocolate pra ele. Todas as vezes. Chocolate. Chocolate é bom, não reclama. Não, fala sério. Tem como não sentir falta? Olha só. Hoje, infelizmente, a gente está tendo que dar a notícia de que por sei lá quanto tempo a gente não vai mais fazer live. Esperamos que dê certo de continuar as lives, mas sabe lá Deus quanto tempo isso vai levar. Então, querendo ou não, de certa forma, é a nossa última live hoje. E eu falei para ele que hoje eu estou fazendo o maior esforço para ficar no bom clima, porque eu fico muito triste, muito, porque eu amo tocar com ele. Tipo, num nível que eu acho que eu não preciso nem explicar, que vocês já sentiram daí, né? Rolou um clima muito bacana aqui. Pra lá. Então, o que acontece? É uma experiência que eu tive, graças ao bom Deus, né? Que uniu a gente num momento que a gente não esperava, numa situação que a gente nem imaginava. E surgiu o chorinho, né? Que foi o chorinho pintinho no terreiro, alguns tangos, aquelas músicas Blue Moon, entre outras, né? E aí a gente reuniu, né, o nosso conteúdo musical e serviu de muita alegria para mim e para vocês também. Então... esperamos que dê certo, de repente lá em Sorocaba a gente conseguir continuar fazendo live, mas fica bem fora de mão para ele, né? Inclusive, eu não sei se eu vou ainda, mas então a gente está acertando tudo isso daí. E então eu peço para vocês ficarem atentos ao canal, né? De qualquer forma, porque a gente vai estar sempre postando aí novidades. Que a gente vai, E quando a gente voltar, vocês estarão aí cientes, né, com a notificação do YouTube, tá bom? Então fiquem atentos. Mas... por hora, essa é a notícia ruim de hoje, né? O patrimônio maior que a gente conseguiu, além desse relacionamento espetacular, é uma descoberta incrível. Dois pianistas se mesclando de uma forma pura, terna. Eu diria até terna, porque é tranquilo. Não existe nenhuma sobreposição de nada de ninguém aqui. O Kleberson é um gênio, que não tenho o que discutir. Daqui um pouquinho vocês vão ver, ele vai tocar um tema aí. Vocês vão reparar que só o pé esquerdo dele não vai tocar algum instrumento. Mas o direito, as duas mãos, a boca e um pouco do cabelo vai dar um jeito, né? Depois eu que sou o pichaco. Aqui, tio! Mas tudo começou. Ai, meu Deus do céu.
ainda bem que você decidiu terminar a música, eu não sabia mais. Eu disse, ah, não quero mais terminar essa música aí. Agora eu quero ficar tocando o resto da vida, pedindo o terreno. Ó, é isso aí. Essa música marcou. E é algo muito mágico tocar essa música aqui em dois pianos. A gente, é engraçado que cada vez que a gente toca de um jeito, né? Toca diferente, é. Aí passam para cá, passam para lá, é um negócio maluco. E é interessante a velocidade com que a gente consegue perceber o que o outro vai fazer. É. Então, isso é uma característica que realmente só se encontra, eu acho que é uma coisa única. Eu sempre digo que os dois maiores pianistas do mundo estão aqui. É, o pessoal tem que pedir. Eu só estou vendo um, mas tudo bem, vamos lá. O pessoal está pedindo, está fazendo ligação, mandando um zap para mim, perguntando para ver se a gente pode participar de alguns eventos da Orquestra Sinfônica de Londres, alguma coisa assim. Eu digo, agora não dá, porque a gente está fazendo uma mudança. A agenda está cheia, né? A agenda está cheia e não vai ter condições. Olha, eu quero deixar um abraço muito especial, muito, muito, muito especial. Inclusive, eu vou tocar um tema agora, que eu vou oferecer especialmente para o meu pai. É... Então, puta, eu quero deixar um abração especial para o pai, um abração especial para a mãe, sim, que agora estão longe, né? Que agora estão lá em Curitiba. Mas estão ali me vendo, tenho certeza. Então, deixar o beijão para o pai, beijão para a mãe, né? A saudade aqui está um negócio bem pesado, bem pesado, mas está bom, né? Fazer eu, como o quê? Sou irmão de empréstimo albino... Também vou mandar um beijo, um abraço para a família lá em Curitiba. Todo mundo. Ai, meu Deus do céu. É isso aí. Então eu vou tocar agora a música Chua, Chua. Será pro que pai alguém lembra disso? E para a mãe. É isso aí. Aí, ó. Chua, Chua. Carminha Salles já vai escutar um te... Thank you.
Fala sério, não é bonito esse tema? Putz, esse tema. Bela lembrança, hein? Nossa. Bela lembrança. Esse tema, ele é fantástico, cara. Fantástico, fantástico. Eu acho esse tema muito interessante, lindo. Interessante que você achou o ritmo inteiro. Qual o ritmo que se usou aí? Esse ritmo é um ritmo que foi lançado pela Yamaha recentemente. É um pacote de ritmos acústico, né? Tá como acústico o nome do pacote de ritmos. E é um ritmo que foi desenvolvido para teclado e que também dá para... Clave nova. Né? Aproveitando, vamos mandar um abraço especial para Cristi, que está lá nos Estados Unidos. Cristi! Isso aí! Grande beijo, grande abraço. Nós vamos mandar um abraço também para o Cláudio, lá do Sul. Cláudio, é o Cláudio, é isso mesmo. Ele falou que ia estar assistindo a gente lá. Cláudio, grande abraço. Cláudio tá. Beijo também. Se beijo preparando para fazer uma. Beijo hétero, aí. De macho. Por favor. Vou mandar um abraço pro Paulo também. Paulo é outro da linha Paulo, de sucessão. Lá do Sul, meu aluno. Gente finíssima. Mais um do Sul. Você viu? Só tem o pessoal do Rio Grande. Todo mundo lá de Erechim. É que o povo do Sul é gente boa, rapaz. Tá, então. E o Ângelo Sangiorato. O Ângelo Sangiorato. Esse não é do Sul. Esse daqui é, acho que de. É aqui próximo de Sorocaba, Ituba, aqueles lá. Ah, é? É, ele tá mais pra cá. Tá mais pra região é ali de... Ah, ótimo. O Ângelo. E aí, eu vou ter que fazer um pedido especial pro meu maestro Pacheco, que me mostrou uma música onde ele consegue mostrar todos os seus dotes. Percebe? Veja a figura. Os dotes musicais do meu amigo Cleberson Mendes. Aliás, dois canais que vocês não devem deixar de prestigiar. Luiz Carlos Riguli, que sou eu. Cleberson Mendes, que és tu. Ó, não. Cleberson Mendes, que és tu. Sim. Sim. Que sou de agora tem uma música, você vai botar esse microfone pra cá. Você okay. Vai ajeitar tudo direitinho. Quero ver esse troço ali, porque eu vi um pé tocando, menos o pé esquerdo. Eu tenho dois canais, que é o canal Cleberson Music. Com K, né? Cleberson. Sim. Com K, Cleberson Music. E o Cleberson Mendes, né? Que o Cleberson Mendes é onde eu posto os hinos da igreja que eu vou, então é um canal mais específico para isso. E o Cleberson Music, as músicas que normalmente eu separo e toco lá também. Bom, vamos lá, vou tocar um tema aqui agora. A Carminha que está nos assistindo aqui deve conhecer isso daqui. Tcharanana. Tcha, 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 tcha. Olha o tamanho da flauta. Ela já conhece o som, né? Já vou chorar aqui antes. Olha o amigo ali, o... Ele já postou ali o canal ali, ó, pra nós. O Vitor Valentim. Muito obrigado. O Victor Valentim? Vitor Valentim. Essa música, tá ligado aqui? Essa música que eu vou tocar agora, eu não lembro o nome direito, mas acho que é The Last Rose, se não me falha a memória. E essa música, eu lembrei dela ontem, né, quando eu estava indo dormir. Lembrei e falei, vou gravar um playback para apresentar para o pessoal amanhã. Então eu montei um playback, né, fiz a orquestra do jeito que eu achei que ficou bom. Então eu vou fazer o solo com a minha flautinha. E na segunda parte da música eu toco aqui no piano, mas o solo específico vai ser para a minha flauta. Thank you.
Eu esqueci de afundar o negócio. Por isso que ela fez aqui, deixa eu vou tocar a flauta. Não, pera lá, segura aí o volume ali que eu vou tocar uma flauta aqui pro meu amigo Pacheco. Eu até que conseguia fazer isso quando eu era criança. Hoje não sai mais. Eu não cresci. Continuo criança. Vamos lá, agora que eu encaixei, vamos. Encaixou aí? Ah, tá louco aí, que mancada. Deixar o negócio pra fora aqui. Aí não dá. Toda a plateia! Muito obrigado! É só, vocês repararam? Flauta, as mãos, só o pé esquerdo ficou de folga. O pé direito tinha que acelerar o piano ali, não teve condições ali. Não, ai, não podia utilizar. Mas é impressionante, belo domínio, gente. Brother, vou te contar. Muito obrigado.
Essa música é muito linda, eu acho essa música bem comovente, e a flauta, ela tem um sonzinho que é fora do sério. O som é muito bonito, o sonzinho dela. É uma flauta sopranino. Sopranino, é. Exatamente. Quase que um pico. Ela quase não existe. Ela é quase um sopranino. Ai, ai, ai. Eu quero mandar um abraço agora especial. Para o nosso amigo Rei Tony Pig, tem que dizer o nome também. Se ele estiver ali, Rei Tony Pig, pode escrever o nome direitinho, como Ray é que Tony é o seu Pig. Nome, que isso aqui é pseudônimo cultural médico e apelido. A Rita Maria Todeschi, também está prestigiando, nova. Wesley Pazzetto, que também é um, né, novo na nossa live. Eu queria dedicar essa música que eu vou tocar para a minha amiga Margarete, lá de Florianópolis, o Marcelo, lá de Curitiba, da Braenge, e para Neuza Maximiano. Também é outra música espetacular, Não Pode Chorar. Se chorar, tá chorando. Nome do tema? Candle in the Wind. Esse foi aí. O single mais vendido no mundo. É, porque senão é depois o pessoal reclama disparar. Que a gente... Depois o pessoal fica puxando a nossa orelha porque a gente não fala o nome das músicas, né? Candle in the Wind. Ó. Você está pronto para alegar a turma? Posso? Posso dar o start? Aquecimento. Olha, eu estou sentindo uma dor de cabeça, acho que eu não vou tocar. Deixa eu te dar um Dorflex para a dor sumir. Dorflex. Ai, ai, ai.
Começa ele de novo. Eu achei que a gente fosse começar de cara. Vai. Aqui é Sif, vacilão, o trem passa. E se perder, só amanhã de manhã. Adorei o tchá-tchá-tchá. Ele foi bem Steve Wonder, não vi nada. Não viu nada, isso mesmo. Ai, meu Deus do céu, essa foi demais. Mas sabe que tem um tema? Nós não podemos ficar muito tempo, senão
Eu separei 177 músicas, a gente terminaria isso aqui só amanhã de manhã. Só amanhã de manhã mesmo. Mas tem um tema que não tem jeito, a gente vai ter que tocar. Qual? Está todo mundo preparado? Esse realmente é emocionante. A estrutura do tema é uma das coisas mais bem boladas em termos de música universal. E é a composição do nosso amigo João. O João é um cara bacana porque ele trabalhou, compôs, trabalhou, compôs, ninguém, pô, morreu e ficou por isso mesmo. 30 anos depois é que foram saber que o cara era bom. João Sebastião Bach. Infelizmente, tinha duas coisas que ele sabia fazer, né? Já falei para você isso. Música e filho. Música e filho. 16 filhos. E olha, os filhos eram mais músicos mais famosos que ele. É sério? Sério. Orra. Os filhos de Johann Sebastian Bach eram mais famosos que o pai. Porque o pai tinha uma sabedoria extraordinária musical e ninguém entendia, era uma coisa muito além do tempo. Continua sendo muito além do tempo. Tanto que essa música que a gente vai tocar é inspiração para, vamos lá, das músicas pop. Ela é inspiração por pelo menos uns 10 a 15% das músicas. Das músicas que estão vendidas no mercado. Tem umas que são cara de pau mesmo. Você escuta e diz, é o João Sebastião. O cara só botou a assinatura dele para receber um troquinho. Que sabe como é que é. E o João Sebastião não recebeu nada. Thank you.
Essa realmente tem que estar com o lenço pronto. Maestro Pacheco, vou te dizer. Essa tem que estar com o lenço pronto. Porque não, o negócio tem que dar um jeito, Maestro Pacheco. Olha, não, vamos ver. Essa música é linda demais. Ai, deixa ai, eu te fazer uma pergunta. Você não está devendo nada para a Carminha Salles? Sim. Vamos. Carminha! O nosso horário, como já foi praticamente, dá tempo de tocar a música da Carminha vamos Salles. Vamos lá. Ah! Eu começo, se continua. Nem a pau. Vamos junto, filho. Ai, ai, ai. Vai passando a cola, vai passando a cola. Boa sorte pra você. Boa sorte pra mim. Boa sorte pra você. Ah, mas aí não tem choro, Maestro Pacheco, Maestro Pacheco. Cola! Aí, mas... Aê!
Esse menino, meu Deus. Ih, o nosso abraço vai pra Carminha. Pra Carminha, delícia. Carminha, faz 30 anos que ela pediu a música. Pois nós é. Ficamos devendo a música da, do Paulo e da Ângela. Um tema da Bárbara Streis, muito lindo. É. Mas nós vamos preparar ele também. E tem aquele tema que fica rodando, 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 que é interessante, que é do A White Shade of Pale. Não me lembro quem foi que me pediu, mas está esperando também. Nós já vamos preparar para dois pianos. Acontece que aquela música, ela fica virando numa... Epa! É a área da quarta corda. É isso aqui, ó. Que eu digo, nós vamos preparar essa música, vai ficar linda. Dá, fica mesmo. Olha o Leslie desse, isso é impressionante, é um Ramon de verdade. Já que você deu a ideia de tocar essa música romântica bonita, nós isso vamos, é linda. Vamos preparar também essa daqui, ó. Você tem que entrar nessa aqui também. Isso é tema para o Edmeto. Vamos encerrar aqui, ó, para as pessoas que estão aqui na mão. Ó. Abraço para o João Bosco, para minha linda Áurea, para a Islay, fantástica, Carminha, que foi a música dela hoje. Sony Teclados, eu conheço ela porque ela é flor. O Walter Lobo, fantástico. A Dalila, Dalila, beijo para você. Muitas emoções. O Edgar é o nosso... É o enciclopédia. O PhD, né? O PhD. Nosso PhD. A Islay, a Carminha, beleza. Nós vamos encerrar o nosso... Aí. Mandando ver. Nós só tocamos música romanticazinha hoje, né? É, hoje você gente... percebeu romanticazinha? Foi. Foi. Você quer quebrar o clima romântico? Vamos. Vamos. Não. De rock? Não pode, não pode, não pode. Não pode fazer isso aqui, ó. Então, as orelhas aqui estão sujas. Então, peraí, que é? Você me pega de surpresa, rapaz. Calma aí, vamos lá. Prepara, no bom sentido. Um, dois, três, foi.
emprestar meus ouvidos. Explica o que você vê. Peraí, deixa eu te falar uma coisa. Tem que contar um segredo pro pessoal antes da gente encerrar. Você tá quase me derrubando do banco. É. Bater esse pé no palco aí, bom, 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 bom. Ah, não acredito. É. Eu não posso bater o pé agora. Não, não pode. Você gostou, né? Adivinha pode. Por que eu tenho que bater o pé? Pra marcar o tempo. O cara que não consegue escutar a clave nova aqui, tô perdido. Quando a gente vai fazer uma apresentação aqui, tocando com acompanhamento do clave nova, a gente tem meio que esquematizar alguma coisa, porque senão... Eu não escuto. Ele não ouve. Aí sai do tempo, entendeu? Acho que e vocês... aí fica um pé quebrado ali, vocês mas tudo perceberam, bem. Né? Pessoal gostou. Sônia, o negócio é o seguinte, Sônia, essa música corta. É isso aí. Ao vivo, ó. Essa... Chupacão. Ó aqui, ó. Ó. Ai, ai, ai. Pessoal, vamos ficando por aqui. Infelizmente, tendo que dar um tchau para vocês, mas agradecendo de coração por toda a audiência que vocês sempre deram para nós durante todo esse tempo, um ano e pouco, né? E é uma coisa impressionante, porque a gente meio que fica, né, a gente vai, a gente se acostuma, a gente sente falta quando a gente faz a apresentação e às vezes não aparece aqui algumas pessoas, Sônia Vidal, a Carminha Salles, a Adriana... Entre outras pessoas que estão, que são bastante pessoas, não dá para falar todo mundo, né? É. Mas são todos de casa que a gente tem um carinho muito grande, uma consideração e que faz toda a diferença para nós. A gente tem paixão por isso aqui, por fazer a live, mas isso é graça também a vocês que de maneira tão gentil participa da live, faz os comentários, deixa comentário lá no vídeo... E isso é algo que para nós não tem valor. É, uma das coisas que é importante, primeira questão é, não esqueça, isso aqui não é ponto, é aparelho de ouvido mesmo, para escutar não é fácil. Mas o segundo ponto importante, primeiro, agradecer também a Tecla Center que nos proporciona essa maravilha. Hoje encontrar no Brasil à disposição instrumentos com essa qualidade que a gente faz a nossa live não é fácil. Por isso a gente não tem problema nenhum com relação a aguardar um tempo até se estruturar lá em Sorocaba ou onde for decidido para a gente fazer a nossa live, porque esses instrumentos e a estrutura que a Tecla Center tem é extraordinária, é fantástica, nos proporciona uma alegria muito grande. As quintas-feiras são sempre espetaculares em função dessa disponibilidade que a Tecla Center nos dá. Obrigado de coração, porque realmente isso nos ajuda a desenvolver a musicalidade. O Kleberson é um ser extraordinário. Vou ficar com saudade mesmo desses dias que a gente vai ficar meio... meio afastado. Meio afastado, mas a gente vai... Mas a gente vai se falando de alguma forma, né? Vai. Vamos se organizando aqui para a gente, de repente, um evento aqui, um evento lá. Eu vou dar uma ajeitada para a gente se encontrar. O que é mais importante saber é o seguinte. Nas quintas-feiras, eu chego aqui por volta de umas 10 horas e é tudo organizado na quinta-feira. Ou seja, a cabeça desse menino aqui não tem explicação. Porque qualquer coisa que você traga para ele, ele... pega com extrema facilidade, dá uma escutada no YouTube, é uma coisa que não tem explicação realmente. Então, para mim, eu vou sentir muita falta disso. É totalmente recíproco, você sabe. Totalmente recíproco. Eu fico esperando aqui os chocolates, porque todo dia ele traz um chocolatinho. Então eu já fico esperando, né? Ah, chegou o Maestro Pichaco! E aí já era. Traz o meu chocolate. Ah, o chocolate. Então são coisas que a gente vai se apegando, né? Mas muito obrigado a vocês, muito obrigado aí ao pessoal da empresa também, né? Que disponibilizou esse tempo para nós. E assim, a gente só tem a agradecer, tá bom? Eu vou torcer para que a gente volte a fazer esse trabalho maravilhoso. E vou torcer para que quando a gente voltar, todos vocês estejam com saúde, em paz, né, com a vida próspera e prontos para nos assistir novamente. Exatamente. Tá bom? Então é isso aí. Os últimos abraços eu quero mandar. Atenção, Sônia Vidal, Islei, Mauro Gal, Carminha, o Edgar,
A Natália, conheço a Natália Mendes. Eu já vi ela em algum lugar. Mauro Gauch, Pedro Ferreira e o Mauro está ali sempre. Beijo para vocês. Muito obrigado. Até outro dia, se Deus quiser. Ha ha ha.